Olá, meu nome é Lucas Leone, bem-vindo a mais um painel do BTG Talks 2023. Hoje nós estamos aqui na presença de Arthur Mota, nosso estrategista do banco BTG Pactual. E, Arthur, bem-vindo. Acho que a ideia hoje é a gente fazer um bate-papo aqui é sobre montar um, uma carteira de investimentos né, de 100 mil reais. E antes de passar a bola para você, eu queria começar com uma pergunta que eu ouço bastante, né? de amigos, familiares, é, pô, o que é a melhor carteira de investimentos? Como se existisse um, uma receita pré-pronta né, para todo mundo replicar. E a gente sabe que não é bem assim, né? Cada investidor é um tipo de investidor, cada investidor tem um nível de risco que ele deseja aceitar, tem objetivos diferentes, restrições, e, e dado isso, né, o, o Banco BTG Pactual, time de research... Ele monta uma espécie de guidance né, para a gente é, se posicionar, a, principalmente, né, a montar essa locação estratégica, né, que são é, é, quais são as variáveis, né, macroeconômicas que a gente deseja, né, estar tá mais posicionado, estar tá um pouco menos posicionado, né, fazer esse esse balance, né. E a minha pergunta é, como que a gente hoje se posiciona frente a esse cenário, né, macroeconômico, dentro de uma carteira de investimentos? Boa. Vamos lá, acho que o tema super bacana aqui do BTG Talks é, e mais oportuno do que nunca, tá? Dado aí a, a mudança de ciclo de mercado que a gente pode ver à frente, principalmente no cenário de juros, e para quem está iniciando a carteira, né, começando a montar uma carteira de investimento, ou quem já tem e quer deixá-la mais equilibrada, né, e mais é, eficiente aí do ponto de vista de risco e retorno, a gente usualmente faz ali é, um estudo e, e divulga mensalmente formas de fazer essa alocação, né, principalmente por classe de ativo. Balanceando o risco, explicando a razão do porquê ter aquela alocação naquele percentual né, e porquê, que de um, eventualmente, de um mês para o outro ou de um trimestre para o outro, a gente faz é, uma mudança. Pegando aqui a sua provocação, não só, obviamente, não existe uma carteira perfeita para todo mundo, como a carteira perfeita ela não é constante ao longo do tempo. Então, eventualmente, aqui uma alocação, é, uma composição que a gente coloca na mesa neste momento de meio de ano, por exemplo, não será a mesma. Daqui 24 meses, daqui 12 meses. Por isso que a gente conta também aqui com todo o trabalho de assessoria, né? Para tentar ao longo do tempo, mediante ao perfil do cliente, é, fazer a melhor é, alocação. Nesse sentido nesse curto prazo, no estado aqui é, de tempo, pelos níveis de preço, pelo cenário que a gente constrói, principalmente macroeconômico e tenho certeza aqui que já tiveram acesso, né, às falas, né, do Álvaro junto com o Mansueto sobre o ambiente econômico, é, é, no geral, né, seja de inflação, de taxa de juros, mudança de juros à frente, é, a gente tem uma alocação bem bacana e um ambiente de risco mais construtivo. Hoje e assim como foi nos últimos meses, é, a gente entende que o nível de juros hoje é muito elevado e por consequência para pontos de entrada para quem vai começar a fazer a locação ou quem já tem uma locação é, acho que faz todo sentido continuar aproveitando esse nível de juros tá então hoje vou pegar aqui um exemplo a gente tem aqui um perfil que a gente chama de balanceado a gente tem também um perfil sofisticado que é um pouco mais arriscado conservador vamos pegar aqui o exemplo do balanceado que é o meio do caminho eu acho que as pessoas conseguem se identificar um pouco mais é, a gente sugere uma proximidade de 60% de renda fixa nesse momento, dado o nível de juros. Como é que é a composição dessa renda fixa? Né? Aproximadamente 30, 35% em pós-fixados, né, cujo retorno ali é muito próximo, vinculado ao CDI, né, tem um nível de liquidez maior, obviamente tem outros produtos privados, não só necessariamente. De títulos públicos, né, de, de risco soberano, mas é, uma, é uma, uma parcela importante justamente nessa virada de ciclo, onde você aproveita o retorno elevado dado o nível de juros, principalmente né, pegar aqui o exemplo da Selic elevado. Por outro lado, você tem liquidez suficiente para. À frente, caso o cenário mude, fique melhor ainda, né, você possa fazer uma mudança rápida. Então, esse é um instrumento fácil de você fazer a mudança de composição da carteira. Por isso que hoje a gente tem ali um volume é, expressivo, né, 35% da carteira é, é, balanceada. Além disso, algo próximo de 20%, pouquinho a mais, pouquinho a menos, de títulos vinculados à inflação, cujo juros real né, ainda está bastante elevado. Então, pegar aqui títulos do governo, né, hoje próximo de 5,5%, já foram 6,5% no passado, obviamente Tiveram uma taxa mais elevada, mas ainda assim, 5,5% historicamente é muito alto. Hoje a gente estima que o juros estrutural da economia é no máximo 5%, entre 4% e 5%. Então você tem bastante prêmio ainda é, nessas estruturas, com vencimentos aqui na nossa visão é, ainda. A gente tem alongado né, a, a, o vencimento dado o volume de prêmio. Então, hoje, né, com vencimentos próximos de 2035, a gente vê bastante valor, com uma, ta uma taxa bastante atrativa. E, além disso, né, você tem uma parcelazinha, né, que a gente tem cada vez mais discutido a possibilidade de aumentar de pré-fixado, entre 4% e 5%, é, dado que a taxa ainda também é bem atrativa. A gente está falando aí na, na parte de títulos públicos, por exemplo, entre 11% eventualmente até próximo de 12%, por um período até relativamente longo do tempo. Então, então, de novo, dado o nível de juros, a gente entende que essa classe de ativo, a né, renda fixa como um todo, ainda tem o seu grande valor. É, na nossa visão, isso não vai se perpetuar por muito tempo, então acho que o ponto de entrada agora é super é super atrativo. Eventualmente daqui a seis meses é, a gente vai ter um, uma taxa menos atrativa do que o momento atual. Então para composição de carteira, principalmente aí para esse valor né, de 100 mil reais, eu acho que é super positivo para um perfil é, balanceado, tá? E até acho que é só para fazer um comentário, né? o carrego né, na inflação está super atrativo, né? como você bem comentou. E hoje o momento de mercado é isso taxa de juros alta a gente né tem um percentual maior em imposto fixado né a gente também tem uma parcela ali né, relativamente pequena né digamos assim modesta né em pré fixado mas a gente sempre olhando ali como está o andamento da curva que a gente está olhando né a curva de juros fechando então existe como você comentou né no início né, ela não é uma locação estratégica definida para o resto da vida ela vai ao longo ah. do tempo se ajustando nos padrões macroeconômicos então com esse fechamento de curva possivelmente a gente tem né talvez uma mais para frente, talvez uma redução em né? imposto fixado, algum aumento na parcela de pré-fixado e também ainda uma atratividade uh, nos ativos atrelados à inflação. Né? Perfeito. Acho que a, a ideia é conseguir oferecer né? ou fazer a sugestão ou colocar o melhor cenário dado aquele momento do tempo e dado o cenário que a gente constrói é, à frente. Né? Então, sempre a gente faz essa recorrência, a gente tem que ter uma disciplina para conseguir conquistar essa eficiência. Então, né, 60% ali de renda fixa. Hoje a gente trabalha também no perfil balanceado, mais ou menos com uns 12% de renda variável. Com uma tendência de, de aumentar essa, esse volume, tá? hoje a gente não fez essa, essa alteração, mas pensando seis meses à frente, provavelmente vai ser uma grande classe geradora de valor. É, os ativos brasileiros aqui estão super descontados né, na, na bolsa doméstica, que tem ficado de lado já há algum tempo, até porque a gente teve todo um ciclo de alta de juros, né, toda uma discussão aqui interna de, de maior volatilidade, e lá fora também o ambiente era bem volátil, mas agora de novo se aproximando do estágio final do ciclo é, de alta de, ju de juros altos por muito tempo agora discutindo cortes é, é usualmente o um ambiente mais construtivo para essa classe de ativo e mesmo dentro do perfil balanceado que é um perfil aí meio termo de risco a gente entende que ao longo do tempo é, renda variável é uma classe de ativo para gerar valor e construção de patrimônio é uma forma também de utilizar é, a, o perfil das empresas como geração de valor é, ao longo do tempo e nesse sentido hoje a gente tem um blend ali uma mistura muito clara entre ativos large caps que são expostos né à economia global por exemplo ou enfim que tem influência até do investidor estrangeiro então o próprio Ibovespa como um todo mas também um posicionamento muito claro e muito construtivo para ativos ligados à economia doméstica que são aqueles que se beneficiam é, de uma queda de juros, né, de uma mudança de cenário à frente, seu valuation ele é, ele é beneficiado. Então vou dar aqui um exemplo novamente desses 12% de uma formação de renda variável, a gente pega mais ou menos ali um 7% para as large caps, né, que tem influência também global, commodities, etc. E os outros 5% para essa posição mais focada em economia doméstica, se quiser eventualmente colocar uma mais small caps ali que seja de qualidade, né, e que já tenha se provado em outros ambientes, a gente acha que Faz super sentido para esse momento atual e, eventualmente, para os próximos 12 meses também. É um ambiente super construtivo. Ponto importante. A gente tem uma classe super, super interessante dentro das nossas locações, que é o retorno absoluto, né? principalmente fundos multimercados. E o interessante de fundos multimercados é que você também consegue delegar um pouco dessa, da sua gestão, principalmente a gestão ativa, para um terceiro, né? para um gestor que é super especializado é, em navegar os ambientes macroeconômicos, seja os mais adversos possíveis ou os mais construtivos, e gerar resultados bem interessantes. Então, eventualmente, você vai ter, via um gestor multimercado, exposições a. Teses lá fora, né? ou enfim, mudanças de curva de juros, mudanças de moedas, ou até aqui mesmo dentro do Brasil, que você por si só, né, até por uma questão de gestão de tempo, não teria acesso. Então, hoje a gente tem 13,5% em fundos multimercados, que são fundos que vão gerar bastante valor ao longo do tempo, e eles se provam muito ao longo do tempo, principalmente nessas mudanças de ciclo, sobretudo monetário, seja aqui no Brasil, ou seja é, lá fora. Tá? Por fim, e se encaminhando aqui para as, para as últimas duas classes, que a gente entende que faz sentido para uma formação de um portfólio, é, a gente tem que ter exposição internacional. Acho que cada vez mais, né, aqui o banco ele é bem vocal nesse sentido. A diversificação geográfica, principalmente de risco, ela faz super é, sentido em termos de eficiência, de reduzir a volatilidade da carteira, além de te proporcionar exposição. Há outras teses que, eventualmente, no Brasil você não tem, como de mercado de tecnologia super desenvolvido lá fora, etc., é, que cada vez mais tem ganhado peso né, nas alocações, e a gente entende que essa alocação global ela vai ajudar nesse sentido, e lembrando também, assim como no Brasil. A gente está mudando o ciclo de juros para algo próximo de cortes. Né? Lá fora, a gente está se aproximando da, da finalização do ciclo de alta de juros também, que é um ambiente usualmente mais construtivo para tese de investimento. Então, a alocação lá fora também, principalmente nos Estados Unidos, a gente aqui é, entende que é o, enfim, é o motor da economia global em termos de desenvolvimento, de geração de valor. A gente tem a maior parte das alocações lá fora. Hoje, é, nesse perfil balanceado, a gente tem 6% de alocação global. Com tendência de aumentar também. Então, tanto renda variável, principalmente doméstica, quanto a alocação global, olhando para frente, pode ganhar mais espaço, conforme a gente comentou né, do posicionamento do, do pós-fixado, que serve como a classe para a gente fazer modificações ao longo do tempo. E por fim. A gente tem uma participação no perfil de balanceado de 8% para o que a gente chama de investimentos alternativos. Aqui tá? entra uma gama de classes, de, de, de subclasses, né, de ativos dentro da, da, desse componente. Tá? Acho que para o perfil balanceado, e dado esse nível de, de, de valor né, que a gente está discutindo aqui de 100 mil ou, ou próximo disso, a gente entende né, que dentro dessa classe, fundos imobiliários, eles têm por exemplo uma grande capacidade você tem também outros tipos de fundo é, de infraestrutura né você tem os próprios investimentos estruturados enfim você tem uma quantidade muito positiva né? e principalmente que também são sensíveis a juros caso dos fundos imobiliários que pagam ali é, uma fonte de renda também de altíssima frequência e com um nível de entrada bastante atrativo nessa mudança de ciclo então acho que essa é um pouco a ideia de novo o cenário macro acho que já está é, mais ou menos clarificado com um corte de juros ao longo é, do segundo semestre, uma mudança de ciclo, a economia brasileira ainda está, querendo ou não, resiliente, né? a gente não está discutindo recessão aqui, inflação está desacelerando, o que abre espaço para esse corte de juros, a gente está discutindo pautas estruturais no país, o que geralmente também é bom para risco, né? quando a gente avança em pautas importantes, então, é, dado esse ambiente todo, a nossa carteira aqui é tática, né, mas tem um perfil estratégico pela quantidade de renda fixa. Ela se compõe neste momento dessa forma. E de novo, Acho que vale que sempre recomendar né, a, a disciplina de investimento, a recorrência, os rebalanceamentos. Né? Você está sempre conversando com a sua própria carteira de investimentos. Se faz sentido dado o seu estado de vida, o seu perfil de investimento. Acho que é um trabalho em conjunto, né, de olhar o macro e olhar o seu individual. Né? E contar com a parceria do seu assessor de investimentos, que acho que é fundamental, né, para tomada de decisão. Então, só recapitulando aqui, a gente está falando de uma renda fixa com 60%, yes. né? Com um percentual em pós fixado de aproximadamente 35%. 35%. 21,5%, próximo de 20% de inflação, próximo de 4, 5% em pré-fixado. Absoluto, retorno absoluto, que, que é onde tem os multimercados, né, essa exposição, essa diversificação super importante de 13,5%, renda variável com foco doméstico de 12%, o internacional com 6%, e os alternativos, né, com todos os fundos ali que eu comentei, é de 8% para o perfil balanceado. Tá? Se você é uma pessoa mais conservadora, a gente tem, por exemplo, 80% em renda fixa, se você as é classes menos são essas, né? as classes, as classes são que elas. a gente trabalha. São essas, a gente vai calibrando o volume dentro as classes, não só em relação ao cenário econômico, mas principalmente em relação ao seu perfil de risco. Então, acho que essa é um pouco a mensagem aqui de hoje. Bom, Arthur, mais uma vez, obrigado pela sua presença. É, e acho que é, o nosso objetivo era esse né mostrar, né? para os investidores, como que a gente diversifica uma carteira de investimento é, pensando no cenário macroeconômico? Acho que a alocação estratégica ela é fundamental para isso, né? O primeiro, o primeiro passo, né, de você montar ali, fazer a gestão de portfólio, né? Perfeito. E respeitando, né, a, o perfil de risco o momento de mercado, os níveis de preço, sempre tendo buscando uma assessoria para tomar a melhor decisão e de novo é, montou uma carteira, acompanha ela ao longo do tempo, né, o seu recurso, seu patrimônio e vai sempre conversando com ela, entendendo o cenário de mercado para ver se faz sentido uma uma recalibragem, né, desse dessas desses shares, dessas, desses posicionamentos, a gente acha né, que que isso é saudável ao longo do tempo para você ter... Um, uma educação financeira é, bem robusta. Esse foi mais um painel do nosso BTG Talks. Espero que tenha sido é, rico para vocês poderem né, montarem a carteira de investimentos de vocês. E aproveitem todos esse nosso grande evento.